Pipoca Animação, baiano, pipoca animação, choveu, mas a animação tem que continuar, baiano! Que é isso aí, baiano? Quem é o mal assombrado? Quem é? Monte Sebo. Olha lá, vem lá. Aí é um Frankenstein. Que é isso aí? Olha, rapaz, é de 100 dólares. Eu tenho essa carteirinha lá. Ah, é carteirinha, né? É uma bolsinha de botar dinheiro. Legal, é legal. Quanto é uma carteirinha dessa? R$5 a garapinha. R$5? Rapaz, mas que é? Não. Ela vazia. Eu quero uma. Separa lá pra mim, viu? Não, você escolhe. Lá tem dólar. É, tá bom. Todo tipo de... Ô, meu irmão, quer que manda? Trouxe alguma coisa? Mostra pra mim. Vamos embora. Olha como é que tá. Tão animado, tão animado. A feirinha. Já falei? É o tenente? É. Tenente, nosso amigo? É. Muito bom. Tá aí o tenente. O nosso amigo. E... É teu, é baiano? Não, é da esposa. É, quanto é que é? Ah, é sua esposa? Ah, legal. Tudo bem. Depende. E esses são legal, viu? Porque esse aqui é aqueles que tem fixador. Ele fixa. Ele não sai facinho, não. Eu sei como é. Isso é o mesmo preço. Eu tinha desses aqui. É o melhor aí, Aldo. Olha que legal. Você não foi embora. Você não foi embora. O Lourocena foi. Dá que prejuízo? Ele... Olha, olha aí, viu? Rapaz, aí sim. Dá prejuízo? Dá pro juiz o perfume? Calma com as coisinhas, tem sacanagem. Ô, Edinaldo! Ei, tenente! Aqui, ó, prestando o seu aval. Opa! Aí, viu? Não, dá 135. Não. Tudo bem, pode? Tudo bem. Pode é, fechou? Ver. Pronto. Aí o aval do tenente. Baiano, ele é um amigo meu. Eu pago a metade com dinheiro. Isso. E a metade com dinheiro. Muito bem. Se vocês acharam interessante, o contato do tenente vai estar no comentário fixado também. Fechou, tenente? Fechou. Beleza, muito bem. Valeu. Legal, conheço porque eu usava desse aí, viu? Isso. E ainda hoje tenho lá. Muito bem. É, a gente tá com essa ideia. Olha aqui que estão disponibilizando pra mim hoje pra chegar pra multileilões. Exclusividade. É, casal Falfla de coisa. Olha. Lance livre, hein? Hein? 50 centavos seu zero. Olha. Vai ser hoje? Vai ser hoje? Não, não. Quando? Tô esperando chegar. Multileilões? Vamos mudar segunda-feira. E pescador, Flor de Cunha. Quem quiser entrar no grupo é só entrar em contato com você no comentário fixado e pedir o link. Aí entra não, direto. Pedir para ser adicionado. É, agora pronto. Não vai ter mais link. Não tem mais link, não? Já tá aí 240 pessoas. É, aí sobrecarrega, né? É, eu não tô dando conta de dois grupos. Eu sei como é isso, rapaz. Só se eu começar a fazer pelo Telegram. O Telegram manda um abraço pra Giovana, que ali ela entra ali, meu amigo, dando lance ali, ela leva mesmo. Giovana, vamos lá. Giovana vai lá, Hakimi, vai lá. Vai dar certinho. Vai. Giovana Hakimi. Aldo Davidson, Santos. O Aldo. Não. Você não duvida, Lúcio, não. Vou mandar uma seu Zé, que eu quero ver você. Aí eu quero ver. Eu quero ver. Se eu não vou pipocar lance ali. Vou jogar. Olha, falar nisso, tem dois nobres amigos que ofereceram 50 centavos seu zero pra mim, viu? Vai dizer que não. Ah, passou. Tá abaixo do lado. E quem é? Cara ali. Ah, sim. Muito legal. Doutor Lauro, o que é que você acha desses blisters assim? Legal, não é? Muito legal. Muito bom. A melhor coisa que tem é você pegar a cédula, a moeda e em folder original do Banco Central. Sim, com certeza. A valorização é doutor, muito elas tiveram assim, um acabamento melhor, né? Sim. Que é especial, sim, né? Série especial para em blisters. E tem falar que a valorização, se a pessoa comprar para investir, é muito maior. Sim, verdade. Do que comprar moeda solta. Sim, solta, exato. Troca 100 reais? Isso mesmo. Aqui é. Que demais. Não, não tenho, meu querido, não tenho. Se tivesse, eu trocava. E é do... Ó, tem essas caixinhas aqui, o rapaz chegou. Poxa, por que que trituraram as cédulas? Mas aqui é original da Casa da Moeda. É, por que, doutor, que eles descaracterizam essas cédulas? Por quê? As cédulas não tem mais como ser aproveitadas, aí eles inutilizam. Ah, sim, descaracteriza, né? Pra não ir pra circulação, né? Pra circulação de novo. Aí eles fazem caixinha de acrílico e vendem. Sim, verdade. Fica interessante. Expor, ir na mesa de centro. Fica bem legal. Eu vou dar uma focada aqui nessas moedas aqui, viu? Nessas moedas aqui do Paulo. Olha aí, as moedas de prata do Paulo. Olha que legal, olha que interessante. Tudo de prata. Se você achar alguma interessante aí, é só entrar em contato com ele. Ô Paulo, quanto é esse estojo aqui? Olha, legal. Paulo, quanto é esse estojo aqui?
350 reais esse estojo aqui, viu? É da França, é? França. França. Essa legal. Aqui é de prata. Estojo original. Essa central aqui, grandona aqui, é de prata, viu? Muito bom. Essa aqui do bolso do Dom Pedro, tá? De... Essa aqui tá mais de 300 reais. É o estado de conservação. 350, é? 350, viu? Muito legal. Até 349. Aí sim, né? Olha que legal, olha que legal. É do homem. Ah, oi. Pipoca, menino. Olha que legal, olha que legal. Estamos aqui no Antiquário Ubaiano. De antiguidade, coisas antigas. Tem moedas, se quiser garimpar. Tem muita coisa interessante. Ah, eu vou comprar a carteirinha daquela. Vou comprar. Vou passar aqui, escolher uma carteirinha dessa aqui, que eu vou comprar uma dessa aqui também. Olha que interessante, tem de euro. Aqui é de colocar cédula, né? Fica bem interessante, bem legal. Tem de euro. Tem de dólar. Eu vou querer de dólar. Querer de dólar. Quanto é, baiano? Você que... Rapaz, isso aí pra você é garapa. É a 5 reais. 5 reais, viu? 5 reais, 5 reais, 5 reais. Maravilha que eu te falei. Olha, maravilha, antiguidade, viu? Omega, por dois fundos. Omega. Entendeu? Deixa eu ver. Esse aqui não é do jeito que estão, que eles venderam, não. Isso aqui eu garanto, assino embaixo. Ah, sim, meu querido. Você vai fazer uma limpeza assim. Eu abro e mostro você trabalhando, um espetáculo, viu? Um espetáculo. Olha que legal. É um ômega. Pra quem coleciona. É um relógio de bolso. Espetáculo. Espetáculo, viu? Original. O baiano, ele trabalha muito tempo com antiguidade. Ele sabe o que é original e o que não é, viu? Olha, olha a máquina, olha a máquina. Olha a assinatura, olha aí. Olha que interessante, olha que legal. Aí sim, viu, baiano? Aí sim. Tá legal, cara. Quanto é isso aqui? Pra você a garapa, 350 reais. Já tá bem em conta, baiano. Bem em conta, viu? Coisa antiga. Aí mostrador de esmalte. Mostrador de esmalte. Legal demais. Muito bacana. Aí, garapa. Aí, assinado. Muito bom. Muito legal. Interessou? Contato do baiano no comentário fixado, patrão. A gente via, não tem desvio, chega certinho, viu? Chega certinho, beleza. E a credibilidade já sabe que é o canal Aldo Santos, né? Isso, com certeza. Pode fazer negócio, viu? Tranquilo. E aí é autêntica, essa moeda é autêntica, viu? Avaliação de algumas moedas. Aquela não, aquela lá é falsa. Aquela lá é falsa. Aquela de um real é falsa. É falsa, é? Eu vi logo. Uma moeda? Ah, ó, encontraram aqui de garimpo uma moeda falsa. Oi! Perdeu o valor, cadê? E foi uma moedona de prata, hein? Grande, grande. Vê o que tu acha aí, Aldo. Não era pra achar. Aonde? Procurei, mas deixa aí pra mim. Eu não sei, cadê? Caiu, tem só a pancada. Que viagem é essa, velho? Tá descarregado, filho? Descarregado, a gente tá sem bateria? Carregado o quê, rapaz? Não, tá não. Eu comprei uma dele aqui. Eu comprei uma dele aqui, tava... Que não seja por isso, tem outra. Mas aquela que eu comprei tinha. Eu comprei uma dele aqui, semana passada. Pronto, tá aí, olha. Bateria fora, viu? É porque essa máquina não pode deixar... Ah, aí sim, tá aí, rapaz. Não ligou essa bateria. É a bateria Tabajara, né? Tabajara. É, ele disse que é. O que é que eu vou fazer, Aldo? Você me ajuda bastante. Geralmente as pessoas compram isso aí, é sem bateria, mas ele me vendeu com a bateria. Mesmo eu Tabajara. Testada, testada? Você botou, foi com bateria com tudo, eu levei com tudo. Olha que legal, várias moedas, coisas castiçais aqui, ferros de engomar. Esse aqui eu acho que é um porta-joia antigo, né? É, sim, isso era um porta-joia, viu? Um elefante? Elefante, aí aprenda isso, viu? Quem cria filho grande é elefante. Eu não entendi o que ele falou. Elefante. O que é isso aqui? O que é? O que é isso aqui? Isso aí de cartão de visita, né? Cartão de visita. A coleção também? Coleção completa, viu? Cartão de visita, viu? Coleção completa. Legal, legal. Aqui no baiano. O preço é uma garapa. Antiguidade. Viu? Aí. Baiano, do lado do alambique, que ele tem uma raiva de cachaça, não tem, baiano? Não, eu adoro cachaça. Não tem senão comigo. Não pode ver um litro que derrama não, pra dentro. Não, derrama pra dentro. Me dê, babai! E não quero ficar em uma goia, eu bebo com funil. O quê? Como? Ah, bagaceiro! É pra não cair fora. É, filho da mãe. Esse é o baiano. É verdade, é um baiano. Se tiver outro, é contrabando, é falso.
Não pode. Foi recuso de imitações, é. Com as minhas anomalias, só eu, viu, meu campeão? Recuso de imitações de Enéas, né? Rapaz, o Enéas, na verdade, ele me imitava. Ele, quando viu, me imitava, entendeu? Aí o Enéas foi embora e eu fiquei aqui... Tomando de conta da antiguidade. Rapaz, o Paulo Sobral já está organizando as coisas dele aí. E lembrando que nós vamos para Garapeira, nós vamos para Garapadazinha, viu? Nosso amigo Cláudio aqui, ele já fez umas compras aqui de umas moedas, viu? E nós vamos para Garapada lá, do outro lado, viu? Doutor Lauro também. Lauro, nós vamos lá para Garapada, lá na esquina, viu? Ali, meus amigos, fechou. Pipoca animação, meu amigo, pipoca animação, é nessa. E pior que é dinheiro mesmo, rapaz. É dinheiro, claro, rapaz, é dinheiro picotado. Esse aí é aquele cara da pipoca animação. Como é que ele parece um estrangeiro, né? Que demais! Ah, o seu Barbosa, né? Aquela pipoca animação, Claudião! Vai lá, dancinha! Como é que é, Cláudio? Já vai ser a feira? Vamos lá pra Garapeira. Vamos pra Garapeira. Vai ser lá na esquina do Banco do Brasil. Vai ser garapada pura ou vai ter massa? Você quer com mistura? Como é que é? Meu irmão, a garapada tem que acompanhar alguma coisa, ainda mais nesse horário, né, bicho? É. Beleza, meus queridos, nós vamos ficando por aqui, nobreza. Valeu, todo mundo. Entre Delta do Parnaíba, Árvore Penteada, a Cachoeira do Tingidor, Almirante do Gritador, é Piauí, terra querida, filha do sol do Equador, lugar de Piqui, Caju e Bacuri, Aldo Santos, Piauí, ficando por aqui. Valeu, meus queridos. Tchau.